família Bourdignon produz vinhos coloniais desde a década de 60 em Palotina. A fabricação é feita em uma propriedade rural, na vinícola que leva o nome da família, onde os proprietários oferecem visita guiada aos clientes e degustação dos vinhos. A nossa equipe conheceu o local e a prática que uniu três gerações. Acompanhe! Os vinhos Bourdignon são destaques na região de Palotina pelo processo de fabricação artesanal. Na propriedade, são produzidos vinhos de mesa, tinto e branco, dos tipos suave e seco. A fermentação natural, que dura quase um ano, é uma das características do produto da família. A produção do vinho colonial aqui na propriedade é feita desde 1963. Essa tina de madeira foi um dos primeiros objetos utilizados para fazer a moagem da uva, quando a fruta ainda era pisoteada. Esse objeto é uma lembrança e uma inspiração para manter viva a tradição do vinho aqui na cidade. A família queria encerrar a atividade depois de tantos anos na lida. A Graciela, que cresceu ajudando o pai, decidiu continuar com a fabricação. Com muito trabalho e a expansão da estrutura, hoje a vinícola produz 33 mil garrafas de vinhos coloniais por ano. Então, meu pai começou com um pequenininho, casou-se, mudou aqui para a linha Alvorada e começou a fazer os vinhos, a produção, começou a fazer só para ele, para consumo próprio, e começou a distribuir para alguns amigos. Todos os amigos gostaram do produto e começaram a pedir para vender. E ele foi vendendo pouquinho em pouquinho, aí como ele viu que poderia dar um lucro extra, né? Aí ele começou a vender e começou a aumentar a produção dele e começou fazendo alguns mil litros, né? Pouca coisa. E a produção final dele, até antes da gente entrar junto, estava em 13 mil litros anuais, que ele conseguia fazer sozinho com a ajuda da minha mãe, né? Tudo muito manual. Por mais que estamos manuais hoje, ele era muito retrógrado ainda, né? Era mais manual ainda. Então era um pouquinho sofrido. E chegou num ponto quando ele se aposentou, já fazendo os 13 mil litros, ele não conseguia mais fazer toda a produção sozinho, né? Ele e minha mãe. Então ele queria abandonar o ramo do vinho e se dedicar só à lavoura e curtir a aposentadoria, né? Aí eu falei para o meu pai, meu Deus, eu cresci no meio do vinho, eu queria continuar essa história. Então por que que a gente não amplia, já que o nome está feito? E vamos divulgar, vamos fazer tudo o que precisa. Aí ele concordou. E nessa parte que eu digo que é a parte de coração de pai, né? Que entrou com tudo que a gente precisava, ajudou com o nome para financiamento e conseguimos jogar a vinícola lá para cima e conseguimos ampliar e estamos até hoje no mundo do vinho, graças ao meu pai. Então eu trouxe meu marido para cá, né? Conheci ele, apresentei o vinho, ele ficou encantado, ele fez agronomia, aí ele focou também e hoje ele é um super entendedor de vinho, gosta muito do que faz e estamos tocando. A Graciela e o Ricardo são os responsáveis por todos os processos de fabricação. Eles acompanham desde a chegada das uvas, que vem do Rio Grande do Sul, até o envase e embalagem final. Nós trabalhamos com quatro tipos de uvas diferentes: a uva branca Niagra, a tinta Isabel, a tinta Bordeaux e a branca Lorena. Então, desses quatro vinhos, a gente trabalha com eles na linha seco e temos a variação do branco suave, que é o Niagra, e o tinto suave, que é o Bordeaux. Então, essas são as derivações. Nós temos seis estilos de vinho diferentes e a produção de vinagre também. Como que funciona o processo de venda? Vocês hoje fazem a distribuição em lojas de produtos coloniais ou as pessoas vêm até aqui para comprar? Hoje, no momento, a gente está difundindo muito fortemente o turismo, então a gente optou por estar deixando mais o turista vir na propriedade comprar. A visita guiada pela vinícola agrega valor ao produto. O objetivo é de que os consumidores tenham a experiência de conhecer de perto como os vinhos são produzidos. A gente tinha muita degustação, principalmente no inverno, né? Todos os dias, durante o dia inteiro, vinha gente da cidade provar como ainda vem, com certeza. Mas depois que eu abri o restaurante, o Espaço Gourmet, o pessoal deixa mais para provar os vinhos no restaurante mesmo. Então, durante o dia, diminuiu um pouquinho a visitação, porém, à noite compensou pelo movimento, né? Diante de tanta história, orgulho é o que não falta. O produto colonial, que é premiado na cidade, representa o legado da família.
Para mim é um orgulho muito grande, né? Ainda mais quando eu vejo meu pai, quando chega as uvas e tudo, ele sempre faz questão de estar junto com a gente, para ver o procedimento. Por mais que ele deixa bastante para a gente né, não ficar dependendo dele, para a gente saber fazer com as mãos próprias, é um orgulho tão grande ver ele chegar cedinho de manhã, o dia que chega as uvas, ver ele ajudar a fazer a trafega, ele prova o vinho, ele fala o procedimento, assim. Por mais que ele fale, nossa, esse ano está muito bom. Então é um orgulho tão grande, sabe? Quando a gente aparece em alguma reportagem, no jornal, a gente mostra para ele, dá de ver o orgulho que ele tem do papel que ele deixou para a gente, né? Por isso que toda entrevista eu sempre friso bastante o nome dele, que é quem botou a gente nesse ramo, quem ensinou tudo que a gente sabe e é a pessoa que deu o sobrenome para nós para a gente poder levar para frente, né? Bonita a história da família Bordignon, né? Em breve nós vamos encontrar essa marca de vinhos também nas prateleiras dos supermercados. É que a vinícola está finalizando o processo de registro do produto para poder comercializar no atacado também.